É possível viver para sempre? A chave para nosso futuro eterno pode estar com Elizabeth Báthory, a Hungria que viveu no século XVI e assassinou mais de 600 meninas, e assassinou-as de modo que ela pudesse tomar banho com o sangue delas, acreditando que o sangue das virgens poderia fazer com que ela vivesse para sempre. Pode até parecer insano, mas talvez ela estivesse certa ao lutar contra o envelhecimento tomando banho com sangue. A associação de sangue à imortalidade está presente nos contos da Transilvânia, no qual envolve o vampiro Conde Drácula, que bebia sangue de jovens a fim de viver para sempre, ou a lenda do Santo Graal, do copo usado por Joseph de Arimateia para pegar o sangue de Cristo e até mesmo dos cavaleiros, que acreditavam que se bebessem sangue poderiam viver para sempre. Para a ciência, o sangue é a cola que une a vida, pois nutre os tecidos do corpo, transporta diversas substâncias e protege nosso corpo contra infecções. Um bizarro experimento realizado na Universidade de Cornell, Mackay descobriu que após unir ratos por seus vasos sanguíneos em um procedimento chamado de parabiose, os ratinhos mais velhos rejuvenesciam pelo plasma dos mais novos. Ele não conseguia explicar por que isso aconteceu. No entanto, os novos estudos mostram provas claras de como o processo funciona e ainda oferecem uma explicação. A chave está no nível de algumas proteínas, que são abundantes em sangue jovem e parecem acordar células-tronco, proporcionando a criação de novos tecidos. Outro estudo publicado na Nature Medicine é liderado por Saul Villeda, da Universidade da Califórnia. Diz que a transfusão de sangue através da parabiose funciona e que a extração do plasma dos camundongos mais jovens e a injeção no cérebro mais velho funciona ainda melhor. O processo cria novas conexões neurais, revertendo os efeitos do envelhecimento e melhorando consideravelmente as funções cognitivas dos ratos. Outro estudo publicado pela Science e feito por uma equipe de Harvard, liderada pela doutora MJ Wiggins, mostra que o alto nível da proteína GDF11, presente no sangue jovem, reverteu o relógio dos corações de ratos velhos. Essa proteína revive as células-tronco nos ratos velhos, causando a criação de novos tecidos para substituir os antigos. A doutora Wades era membro da equipe que inicialmente revisou o estudo do Dr. Mackay, grupo este liderado pelo professor de neurologia da Universidade de Stanford, Dr. Thomas Randall. Randall estuda a longevidade e envelhecimento dos humanos há tempos. O interessante é que hoje nos Estados Unidos já existem empresas que compram sangue com a finalidade de implantá-los em seus pacientes, prometendo rejuvenescimento. Alguns canais aqui no YouTube acreditam que grande parte desse sangue é de pessoas que foram desaparecidas e, consequentemente, tiveram seu sangue vendido. Em uma matéria recente feita pela BBC News, constatou que em 2016, Carmazin, que é graduado pela Universidade de Stanford, fundou a Ambrosia, uma startup que investiga os efeitos do sangue de pessoas mais jovens no combate de doenças ligadas ao envelhecimento. Acabamos de completar o primeiro teste clínico, mas vamos fazer mais estudos. Mas os resultados até agora são bons. Acreditamos que o tratamento é exitoso, que reverte o envelhecimento e funciona para uma série de males associados à velhice, como a doença do coração, diabetes e Alzheimer, disse Carmazin à BBC. Do teste mencionado por Carmazin, participaram 150 pessoas com a idade entre 35 e 80 anos, que pagaram 8 mil dólares, cerca de 27 mil reais, cada uma pelo tratamento. É uma transfusão simples, explica o médico. Recebemos o excesso de plasma de bancos de sangue, que tem muito. Nós só usamos plasma, que é o fluido sanguíneo, sem as células, diz. Ele explica que as pessoas vão à clínica
e recebem o plasma jovem na veia. Atualmente, a Ambrosia tem uma sede na Califórnia e outra na Flórida. Para um pesquisador como Braden, que há décadas estuda a velhice, o surgimento dessas startups que promete retardar o envelhecimento e aumentar a expectativa de vida para além dos 100 anos é perigosa. Mas há quem não tema os eventuais riscos e efeitos ainda desconhecidos. Multimilionários como Peter Thiel, da PayPal, foram batizados de vampiros pelo interesse em transfusões de sangue de pessoas mais jovens. Ninguém nunca conseguiu confiar que ele realmente investe uma fortuna em plasma jovem, mas Thiel não esconde a fascinação com a imortalidade. Para Verden, esse é o perigo, o surgimento de visionários que buscam o elixir da juventude. Pode prejudicar as pesquisas biomédicas tradicionais. A ideia da imortalidade é tão ridícula hoje como era há 100 anos, opina Verden. Ainda que a busca pela vida eterna seja uma aspiração humana, não há nenhum sinal de que a ciência esteja perto de alcançá-la, avalia Verden. Se você gostou desse documentário, deixe o seu like e, claro, compartilhamentos são muito importantes para o canal Biolodúvida continuar crescendo. Forte abraço e até o próximo vídeo.